This is the future. Evolution. This is the future. Wesley, cruzamento pra frente. Será que o Espeto alcança ela? Espeto Júnior, chega nela. Na marcação dele, o Matheus. This is the future. Human error. Evolution. This is the future. Wesley tirou. Olha a entrada de bola pro Edinho. Correu o Rodriguinho do lado direito. Tenta. E o cruzamento para a área. Gustavo Totti. Tira lá de trás o Wesley. It's all about humanity. Humanity.
It's all about humanity. It's all about humanity.